Criadores de uma mídia livre. É o tema do jornalista, doutorando em comunicação na UNB e coordenador da Rede de Mídia Livre Bahia 1798.org. Com vocês, Pedro Caribé, por favor. Bom, Pedro. Tudo, bem? Tudo jóia, o microfone é todo seu. Olá. Espero Poder, nesses poucos minutos, passar uma mensagem de um pouco de otimismo é, frente aos desafios que nós temos nesse mundo conectado. Nós já temos diversos conteúdos sendo produzidos no nosso dia a dia. São milhares e milhões de poetas, de fotógrafos, de produtores audiovisuais, todos de informações, de jornalistas. Todos eles estão sendo despejados e colocados nesse mundo que nós podemos chamar de internet. A questão é: como nós acessamos esses conteúdos? Eles chegam a nós no nosso dia a dia? Será que essas plataformas, como Netflix, ou na nossa timeline no Facebook, ou mesmo no Twitter, no nosso e-mail, esses conteúdos estão chegando no nosso dia a dia? E aí que está: poucos deles têm chegado no nosso dia a dia. E a questão que a gente começa a pensar é: quais seriam as estratégias para se chegar até isso? Para uma mídia que nós podemos considerar livre. Vamos fazer uma pausa nessa fala para falar um pouco sobre o que é uma mídia livre. E falar sobre uma mídia livre significa dizer qual é o nosso conceito, qual é o nosso ideal de liberdade. Durante séculos né, da era moderna, a liberdade de expressão, foi muito associada pela liberdade de imprensa e pelas discussões sobre propriedade dos meios de comunicação, pelo direito de respostas, de formas mais contemporâneas, como as violações dos direitos humanos, que sempre tiveram presentes na representação dos indivíduos nos meios de comunicação, desde o jornal, desde o cinema, desde a televisão ou o rádio e até mesmo na internet, porque todos esses modelos vão se Reproduzir e continuar no ambiente da internet. A questão é: no mundo que a gente vive hoje, nosso ideal de liberdade, construído e buscado durante séculos, não deu conta, não correspondeu às nossas expectativas. Isso é muito presente no Brasil. A gente passou por anos de governos progressistas ou à esquerda que não conseguiram implementar regulações no âmbito da comunicação. Que nós podemos falar que os grandes meios de massa, ou mesmo a internet, eles têm uma diversidade, uma pluralidade de opiniões, que eles respeitam os direitos humanos, que eles dão diversas vozes para o nosso cenário e para uma construção de democracia. E aí, uma das questões que a gente coloca é: a gente precisa revisar qual é a nossa ideia de liberdade. E aí eu trago a questão da liberdade condicionada. Que é um tema muito utilizado pelos historiadores. O que, é que acontece no Brasil em boa parte do século XIX, por exemplo? A gente já tem uma grande parte da população negra, em sua maioria, já entrando em condição de liberdade. Porém, a todo momento vocês poderiam imaginar que essas pessoas poderiam voltar à condição de escravidão ou mesmo não ter os seus direitos respeitados como libertos, de fato seja na participação política, seja na cidadania, seja no cotidiano, até entrar nos locais como um cinema, num café. E por que isso acontece? Porque a gente tem uma situação que posso chamar de liberdade condicionada. Isso na, na justiça, quem acompanha o noticiário policial ou que vê o que teve algum parente que passou por essa situação, Deve imaginar o que é uma liberdade condicional ou condicionada. É quando alguém pode usufruir de certo nível de liberdade desde que corresponda a determinadas regras. E é isso que acontece no mundo de hoje e que permaneceu. A gente não enfrentou essa situação ambígua de liberdade dessas populações no país e no mundo. A experiência negra brasileira ela não é tão peculiar quanto se possa imaginar. Ao contrário, ela é muito comum com todos os negros da, diáfora, da diáspora, né, do todo o continente transatlântico, e também muito comum com vários povos em situação de vulnerabilidade social no mundo, né? De, de opressões ou grupos historicamente discriminados, sejam eles minorias quantitativas ou minorias do ponto de vista dos direitos e da participação de um Estado-nação. Então, essa liberdade condicional é uma raiz que a gente precisa enfrentar e repensar. Por quê? A gente tem tantas produções de mídia, e aí eu retorno para a questão da mídia livre. Hoje, muita gente produzindo... Mas essa mídia livre ainda não ocupa uma centralidade, eu diria, do debate político brasileiro, das nossas formações de gosto, das nossas experiências estéticas, né, afetivas, das nossas relações com o tempo. E aí a gente pensa: como é que a gente vai chegar? Como é que a gente vai conseguir furar esse bloqueio dessa histórica liberdade condicional? Vamos para as experiências daqueles que sobreviveram por séculos. Se a gente pegar o que, o conceito de quilombo, a ideia de quilombo é uma ideia que não está congelada no tempo. São povos que sobrevivem, que se organizam de formas econômicas e que reproduzem seus modos de vida mesmo numa situação de extrema opressão e influenciando o poder político e econômico tido como central também. Se a gente pegar os povos indígenas, Nações com culturas milenares que sobreviveram no nosso país, as mulheres por situações de opressões diversas nas suas casas, e elas conseguiram reproduzir, dar continuidade a seus modos de vida durante séculos, mesmo com tanta opressão. Então, vamos buscar nessas experiências, nessas experiências que estão muitas vezes ligadas a uma noção de território, de espaço, de compartilhamento, de solidariedade entre pessoas em comuns. Então o primeiro passo para a gente construir uma mídia livre, a meu ver, é que esses mediadores busquem no nosso cotidiano, no nosso dia a dia, experiências de expressão de mídia livre. Se você parar por um minuto, juntar com 10 amigos, 20 amigos, seus colegas de sala, ou mesmo seu irmão, seu vizinho, sua esposa, você vai perguntar a ele o que é que você tem de bacana, o que é que você conhece, que eu não conheço? Alguém que escreve um poema, alguém que produz um vídeo, algum site, e aí você vai juntando, juntando com essas pessoas e você já vai ter um ambiente fantástico. Então o primeiro passo é ouvir o vizinho, ter solidariedade entre aqueles e buscar um espírito comunitário, buscar um espírito de solidariedade entre essas iniciativas. E esse foi o primeiro passo que a gente realizou no projeto Bahia 1798. Que é um mapeamento de mídia livre na Bahia. Nós procuramos ativistas sociais, pontos de cultura, eh, jornalistas, pessoas que fazem parte de um ambiente de luta por igualdade racial, por direitos humanos, por luta sindical. E buscamos quais são as referências em todo o estado da Bahia do que vocês consideram como a mídia que representa os seus anseios. E a gente chegou para uma enormidade. A gente tem na Bahia. Eu poderia dizer mais de 400 já catalogadas expressões que nós podemos chamar de mídia livre. Aí eu continuo, o que é que seria exatamente essa mídia livre? Vamos para o nosso tempo. Temos uma experiência histórica, mas temos também as situações que a gente vive no presente, como elas dialogam com o passado e também tem suas singularidades. Um primeiro elemento para se encontrar uma mídia livre no nosso situação no Brasil. Por que pareça, são aquelas que não trazem jornalismo sanguinário. É muito comum, em qualquer cidade do interior da Bahia, em qualquer cidade, em grande cidade também, todo esse modelo do jornalismo policialesco ter se reproduzido. São muitos sites, são muitos blogs, são muitas páginas de Facebook e agora de perfis no YouTube, até mesmo no Instagram, que se baseiam em levar o corpo negro e construir. A sua parte imaginária do genocídio racial que a gente enfrenta no Brasil. Essa é a face mais comum de uma, de uma imprensa, mesmo nos lugares menores. Então, esse é um primeiro passo para a gente ter uma referência. Quem não está dialogando com essa reprodução do genocídio racial, dialoga com a questão de liberdade. Qual que seria um segundo ponto? A gente buscar uma diversidade cultural. Tudo bem, não se trata de que você gosta de forró, o que você gosta de rock, ou dá um gosto elitizado pelas suas referências de mundo, o que deve ser livre, o que deve ser diverso ou plural ou não. E sim buscar iniciativas que não estejam envolvidas com dentro de uma indústria de construção de shows, de pagamentos de jabais em rádios, etc. Não se trata de escolher um sertanejo ou não, mas aquele sertanejo que não esteja dentro desse sistema. Vamos dar ouvido a essas pessoas, vamos fazer com que eles se desenvolvam, cheguem a outras pessoas, sem passar pela essa mediação das grandes empresas, sem passar pelo Jabá, sem passar por festas fechadas que não permitem que a maioria da população esteja presente, porque é caro para entrar. Um terceiro ponto para a gente pensar o mídia livre, por equívoco que pareça, é o simples fato de produzir conteúdo. Parece paradoxal, eu estou falando de mediadores de conteúdo e estou falando é preciso valorizar a produção de conteúdo. São funções diferentes dentro do processo mediático. Uma é o que media, o outro é o que produz. E nesse o que produz é preciso ter informação própria, é preciso investigar. A gente tem uma grande cultura de reproduzir releases de assessorias de políticos, de assessorias de empresas. Então a gente vai ter uma enormidade de expressões midiáticas que são reproduções de release e a gente não tem um simples fato de apuração. Quando você produz a sua própria informação, né? tudo bem, na fotografia isso já é mais visível, no audiovisual já é visível também quando você produz seu próprio conteúdo. Mas isso para o jornalismo, principalmente, para a produção de informação textual e no âmbito desse, da informação. Como a gente. O hábito de produzir significa também o hábito de ter autonomia. Produzir sua própria informação hoje é um enfrentamento na sociedade que a gente vive. Um quarto ponto, eu diria, é não estar envolvido no âmbito do coronelismo midiático ou das grandes empresas de comunicação. Tudo bem, você tem um blog bacana, tem informação bacana, mas ele está presente num grande grupo empresarial, no UOL, ele está presente no Correio, nada contra, muito bacana, espero que continue sua opinião vazando pelos grandes meios também. Mas é preciso buscar. Produtores de informação que não estejam associados a esses grupos que vão concentrando cada vez mais a publicidade, concentrando os acessos e colonizando o nosso ambiente da internet, reproduzindo as mesmas práticas das mídias que ficaram séculos né, sendo construídas na era moderna. Feito esse processo de mapeamento, que pode ser feito por qualquer um no seu dia a dia, a gente tem um segundo, um terceiro passo, né, que é construir. Uma plataforma que a gente disponibiliza essas iniciativas na Bahia, que é o baian798.org. A gente construiu também uma plataforma voltada só para audiovisual, porque existe muita produção audiovisual baiana no Vimeo, no YouTube, nessas plataformas gratuitas, inclusive longas metragens, históricos, produções novas, YouTubes, webséries, clipes. Mas a gente só consegue acessar essas... Iniciativas, se elas aparecem na nossa timeline. Ou se alguém por acaso envia. Então a gente está buscando aumentar essas referências, ter conteúdo baiano disponibilizado na internet para que todos possam em algum momento se alimentar disso, inclusive para colocar no seu site. Se você é um jornalista, você tem um site no interior, em vez de você ficar colocando notícia do G1, só notícia do UOL. Você também vai ter nessas referências da Bahia, de pessoas que produzem sobre sua realidade, de forma mais próxima, também esse modelo. Depois a gente realizou um encontro de mídia livre em 2016, esperamos voltar a realizar esse encontro em 2018, não só com iniciativas baianas, mas iniciativas de todas as partes do Brasil. Do norte ao sul do Brasil, tem muita gente produzindo coisas de referência, coisas inclusive. Que vão buscar mecanismos de sustentabilidade da maior diversidade possível. Desde a arrecadação coletiva, desde a publicidade, desde as fontes de financiamento diversos, com seu comerciante local, né, com o governo, isso vai se ampliando conforme a enormidade de iniciativas que vão surgindo, que vão produzindo conteúdo que nós podemos chamar de livre. Agora. Ainda assim, depois de conteúdo produzido todas essas informações, tendo esses espaços sendo produzidos, sendo, tendo acesso a essas situações, mas como é que essas iniciativas se mantêm? E aí nós temos uma dura realidade. Um dos elementos que nós temos dificuldade de acessar essas ações é porque elas têm uma periodicidade muito frágil. Elas podem surgir hoje, fazer coisas fantásticas, e amanhã elas não conseguirem se manter e simplesmente sumirem. Em alguns casos, elas somem mesmo da rede. Elas não utilizam softwares livres, plataformas que façam com que o seu conteúdo seja perene e elas vão ser derrubadas, né? porque não pagou uma hospedagem, ou mesmo por um processo judicial, que é algo muito comum no Brasil. Né? Os políticos, o poder judiciário, o poder empresarial. Se junta para combater jornalistas, a opinião e coagir de muitos comunicadores no Brasil. Tudo bem, temos essa parte de uma infraestrutura informacional que não esteja vulnerável a esse tipo de ataque, inclusive dos hackers. Mas temos um segundo elemento importante. Nós precisamos de políticas públicas para constituir essa mídia livre. E nesse momento, no Brasil, nós não temos esses modelos sendo aprofundados. Nós temos resquícios no âmbito da política cultural que foi o pouco que restou é, desse histórico de tentativa de mudar a forma do Estado funcionar no Brasil. Mas as políticas de comunicação de forma geral, os governos, as prefeituras, as assembleias legislativas, as câmaras municipais, elas se baseiam num perfil quantitativo. Quem tem mais audiência? O que, é que as agências de publicidade vão é, fomentar? são essas figuras, né? são esses sites que, de alguma forma, vão estar retroalimentando toda uma cultura do genocídio, toda uma cultura do jabá, toda uma cultura da produção de informação vinculada a assessorias, construindo um modelo midiático cada vez mais restrito. Então, eu espero que, por meio dessa, dessa palestra, dessa conferência proferida aqui no Polêmicas Contemporâneas, nós podemos despertar a nossa imaginação para construir mecanismos de mediação desses conteúdos audiovisuais, fotográficos, e construímos uma visão de liberdade na mídia. Porque minha mãe é do interior, ela é de Tucano, Bahia. Uhum. E lá tem o Bora, que é um Sim. canal maravilhoso. E foi lá que eu conheci Tucano. Eu digo isso para minha mãe e sempre boto lá para assistir, uhum. porque lá a gente consegue ver vivências da cidade. Vivências de moradores, que nem ela mesma conhecia e que nasceu lá e viveu lá por muito tempo. E o Bora conseguiu permitir isso. Né? Não é minha pergunta, mas uma intervenção, Sim. agradecendo a sua presença e você, aqui divulgando a Mídia Livre. Obrigada. Ah, Amanda, muito legal. O Bora é uma das iniciativas mais fantásticas que eu conheci na Bahia dos últimos anos. Eles são três pessoas: Cristiane os mais dois que eu não me recordo o nome agora mas eles produziram conteúdo audiovisual de altíssima qualidade uhum. e mais do que isso foi um é um conteúdo que se relaciona muito com a comunidade eles os, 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 os lugares turísticos né ambientais de Tucano as festas as a feira o cotidiano a memória das pessoas eles fazem uma reconstrução histórica de como aquele é espaço o buraco do vento uhum. a feira então, muito feliz de, de você ter uma referência na sua cidade como o Bora. E tem outras no, em, na Bahia, assim, com a mesma linha que a gente precisa valorizar. Agora, porém, o Bora, em si, ele acabou. Né? Uhum. Cada um foi tocar seu rumo. Concordo. Mas talvez se a gente tivesse um mecanismo de apoio. Mais sólido, eles pudessem estar continuando produzindo uhum. isso, não só em Tucano, mas em outras cidades e reproduzindo isso também. Uhum. E eles não conseguiram. Né? A ideia continua, mas a prática é preciso ser mantida, ser fomentada. Fantástico isso. Eu sempre, eu sempre tive um, um conflito com a, com a mídia livre e a ausência de alguma mediação. Né? A ausência de a gente saber se é José ou se é João. Se... De verificar coisas dentro da, da questão da mídia. Como está sendo, tá sendo recebida essa ideia de mediar, uhum. essa busca de mediação, e que estratégia de sustentabilidade você está tendo para o projeto? Bacana. É... Muitos dos comunicadores ainda pensam, numa, numa estrutura de mediação como o Baião 798, de que pode haver alguma concorrência. Infelizmente, a gente vive numa situação de muita escassez, de pouco apoio, de poucos recursos para essa mídia. Então, é preciso que eles pensem, o produtor de conteúdo, que o papel do Baião 798 não é concorrente. Ele só está em outra etapa da cadeia. E essa etapa da cadeia precisa retoalimentar outras. Como qualquer outra indústria, né? como audiovisual, o cinema, você tem a produção, a exibição, e a distribuição, né? como jornalismo também, todas elas vão ter várias etapas. E uma das dificuldades é sensibilizar as pessoas quanto a isso. Uma outra dificuldade é porque existem vários paradigmas de uma mídia livre ou independente. Você tem a mídia que combateu a ditadura militar, você teve a presença dos jornalistas na redação, né? no, no processo de redemocratização e tem a referência também anarquista que foi dos início dos anos 2000 de uma mídia que não pode ter relação com o Estado, com religião, com o governo e etc, que inclusive é um modelo internacional que o Brasil também tiveram várias experiências na Bahia e no Brasil que construíram. Então a gente precisa não congelar uma ideia de mídia livre ou de produção de uma mídia independente, ou seja, qual for o nome, ou comunitária. A gente precisa construir, ampliar a nossa visão de liberdade e, ao mesmo tempo, buscar referências históricas de sobrevivência. Então, existe muita gente querendo ainda enquadrar o que deve ser uma mídia livre, o que não deve ser uma mídia livre. E a nossa construção do Baião 798 busca apenas ampliar as nossas referências e não diminuí-las. Por fim, a questão da sustentabilidade. A gente enfrenta o mesmo problema da produção de mídia livre. Né? A gente tem uma situação é, muito instável. Né? Boa parte dos recursos foi por meio de fundos do Cultura do Estado da Bahia, por meio de editais. Na verdade, a única parte até agora que a gente conseguiu. A gente ganhou o prêmio de mídia livre do Ministério da Cultura, mas a gente não recebeu depois do golpe. Nós fomos Estamos entre as iniciativas, a revista afirmativa na Bahia também, com é a revista de mídia negra, que não receberam esses recursos, que seria a nossa cereja do bolo, que seria o recurso exatamente para tornar essa rede pós-encontro de mídia livre sendo funcionando de forma mais célere já com a estrutura, a arquitetura informacional e política, de alguma forma, né, as relações sendo montadas. Então, esperamos que. É, as políticas culturais continuem reconhecendo. Né? Infelizmente, ainda não temos uma política de comunicação voltada de forma objetiva para isso, que reconhecendo as peculiaridades, sem entrar em critérios quantitativos. Né? E muitas vezes também sem ter um CNPJ. A maioria dos mídias de vista não tem CNPJ. Né? Agora você tem o um MEI, você pode conseguir, a coisa é mais fácil e tal. Mas ainda assim, é preciso repensar dentro do modelo da política cultural que foi abandonado do governo federal com um golpe. Que existem coletivos, existem indivíduos, pessoa física que podem também ser reconhecidos pela essa política. Mas eu que estou querendo saber é o seguinte: uhum. você fala um pouco assim a importância mesmo das mídias livres para que essas mídias que já estão estabelecidas e velhas e engessadas possam também sair desse lugar? Sim, sim. Você pode falar um pouco? Sim, é uma estrutura do capitalismo, né? ele se retroalimenta do, daquilo que é divergente, né? é uma teia sem fim. Se a gente pegar hoje as principais experiências de jornalismo no Brasil, ela tem sido feita no que nós podemos chamar de mídia livre ou independente, ou seja, com é o nome. Por exemplo, no encontro de mídia livre passado, a gente trouxe a Lupa, que é uma agência de checagem de dados, fantástica. Logo depois, foi em 2016. Meses depois eles já estavam fazendo consultorias e parcerias com os, todos os grandes portais e jornais do país para checagem de opinião política. Se a gente pegar a agência pública, o que ele produz de informação, de investigação, também se torna referência e vai pautando outras mídias, né? Então há um sistema de retroalimentação. Se nós tivéssemos talvez uma elite no Brasil um pouco menos egoísta é... não que as elites em outros lugares sejam boazinhas, mas a nossa é um pouco atrofiada. Ela pensa apenas em si, né, e se relacionar com fora e sugar tudo que está ao redor, não nascendo nenhum capim ao que está perto dela. Se a gente tivesse uma, uma mídia, por exemplo, regional que pensasse que a produção de conteúdo local retroalimenta muitas vezes o grande produtor um sistema capitalista, aí talvez a coisa possa ser até mais interessante, mas ainda não. Ela pensa em si, sugar todos os recursos, é um modelo muito concentrado de comunicação, que tem a ver também com a tradição política, né? de você só ter uma enunciação política na nossa sociedade. Então, por causa da política, em grande medida, né? não só por causa dela, mas em grande medida por causa dela, é, não se abrem possibilidades de outras opiniões.